Ele foi usar nisto, se os pavos ali que fui curto. Dodge, mini, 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 mini. Dodge, mini, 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 mini. Era a última aí. Pô, não é ela, mãe. Já. Ah, cura. Da cobre que eu vi. Até te patca, mas tem, patca, patca. Patca. Não é que é fazanca, é bente. Dacă, fazanca! E mai cu de iebe! Dacă, dacă! Ia asta, obi! Da, ti iebe mai cu pitu! Tu, ce cu aia goazi de tine? Op, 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 op! Sestru tie, băi.